Eu sou imortal, a paz e a alegria, eterno de ti.
Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça e a paz de Deus, nosso Pai, o amor de Jesus Cristo e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bem-vindos e bem-vindas, irmãos e irmãs. Fernanda, Július, Rildo e Daniel, demais familiares, paroquianos, amigos de Rildo. Quando eu li o artigo, acho que é Gauss, né? Um artigo que foi escrito, Perde-se um Gênio Pernambucano, eu confesso a vocês que se eu soubesse tudo isso, eu tinha pedido a Rildo para me ensinar um pouquinho do que eu sempre fui ruim na escola, né? E ele foi excelente. Mas são os dons que Deus dá. Eu desenvolvi outros, né? E que bom que ele foi pioneiro, né? Numa área tão importante. E mais ainda no seu tempo, né? O primeiro microcomputador no Nordeste, em 84. E aí, um currículo belíssimo. Mas não se preocupem, gente. Esse currículo não está perdido, porque ele deu o melhor. Ele fez o melhor. O ruim é quando a gente enterra o talento, como Jesus fala, né? Ele não enterrou o talento. Ele semeou. E semeou de maneira digna, competente. E eu gostaria, como eu disse a vocês, nas exéquias, de celebrar essa Eucaristia não com tristeza, porém com saudades, né? Mas em agradecimento a Deus. Tudo isso é importante, mas muito mais importante ele foi para vocês. O currículo é bom, a gente contribui, mas a presença, o afeto supera tudo isso. Iniciemos nossa celebração pedindo perdão dos nossos pecados. Hoje a igreja celebra Santa Teresinha do Menino Jesus, uma santa muito inspiradora. Interessante, por não ter feito nada daquilo que nós compreendemos que é fazer. Com 15 anos, ela pediu para entrar no convento e não deixaram. E ela foi para Roma pedir permissão e morreu muito cedo de uma tuberculose, ainda jovem. E a sua vida foi desejar viver e ser o amor. Essa deve ser a nossa vocação cristã no mundo. Peçamos perdão cantando. Senhor, que vieste salvar os corações arrependidos, piedade, piedade, piedade. Piedade, piedade de
piedade de nós. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Ó Deus, glória dos fiéis e vida dos justos, que nos remistes pela morte e ressurreição do vosso Filho, concedei a vosso Filho e nosso irmão, Hildo, que tendo professado o mistério da nossa ressurreição, mereça alegrar-se na eterna felicidade, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Podemos sentar, vamos acompanhar a palavra de Deus. Leitura do livro de Jó. Disse Jó: piedade, piedade de mim, meus amigos, pois a mão de Deus me feriu. Por que me perseguis como Deus, e não vos cansais de me torturar? Gostaria que minhas palavras fossem escritas e gravadas numa inscrição, com ponteiro de ferro e de chumbo, cravadas na rocha para sempre. Eu sei que o meu Redentor está vivo, e que por último se levantará sobre o pó, e depois que tiverem destruído esta minha pele, na minha carne verei a Deus. Eu mesmo o verei. Meus olhos o contemplarão, e não os olhos de outros. Dentro de mim consomem-se os meus rins. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Sei que a bondade do Senhor eu hei de ver na terra dos viventes. Todos. Sei que a bondade do Senhor eu hei de ver na terra dos viventes. Ó Senhor, ouvir a voz do atendei por compaixão, meu coração fala convosco confiante, e os meus olhos vos procuram. Senhor, é vossa face que eu procuro, não me escondais a vossa face. Não afasteis em vossa ira o vosso servo, sois vós o meu auxílio. Sei que a bondade do Senhor eu hei de ver na terra dos viventes. Não me esqueçais nem me deixeis abandonado, meu Deus e Salvador. Sei que a bondade do Senhor eu hei de ver na terra dos viventes. Espera no Senhor e tem coragem. A bondade do Senhor eu hei de ver na terra dos viventes. Sei que a bondade do Senhor eu hei de ver na terra dos viventes. Fiquemos todos de pé e aclamemos.
proclamemos o Santo Evangelho. Como são belos os pés do mensageiro que anuncia a paz. Como são belos os pés do mensageiro que anuncia. O Senhor, ele vive, ele vive, ele reina, ele é Deus e Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: não se perturbe o vosso coração. Tendes fé em Deus, tende fé em mim também. Na casa de meu Pai há muitas moradas. Se assim não fosse, eu vos teria dito: vou preparar um lugar para vós, e quando eu tiver ido preparar-vos o lugar, voltarei e vos levarei comigo, a fim de que onde eu estiver, estejais também vós. E para onde eu vou, vós conheceis o caminho. Tomé disse a Jesus: Senhor, nós não sabemos para onde vais, como podemos conhecer o caminho? Jesus respondeu: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vai ao Pai senão por mim. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Pode sentar, por favor. Talvez, Fernanda, esses 7 dias tenham sido os dias mais difíceis da sua vida. Mas que bom que você tem 3 filhos, tem uma família próxima e tem o que é mais importante nesse momento. Não somente a saudade de Hildo, mas o quanto vocês se amaram, se dedicaram ao outro, cuidaram um do outro e transmitiram o melhor para os filhos. Essa é a nossa passagem por aqui. Claro que nós gostaríamos muito de ficar um pouco mais. Estava lembrando esses dias das missas que celebramos no prédio ali vizinho ao Santa Joana, missa de Natal todos os anos, com as cantoras, ele tocando, e sendo, entre aspas, né, útil no sentido de colocar um dom. Como Ricardo e Suzana diz: padre, Hildo toca, ele lê partitura, porque o nosso problema aqui é músico, né? É muito difícil. Mas estamos, e aí perdemos um salmista, mas Cristina hoje cantou para dizer que vai tentar substituir, né, Cristina? Então vamos. É só ensaiar. Eu creio que ele ensaiava muito em casa. Com certeza, né? Ele não chegava aqui e cantava de todo jeito. Não. Ele preparava, né? E deve se preparar, né? Deve se preparar. A liturgia de hoje, a primeira leitura é da missa do dia. E eu creio que Jó
tem uma palavra para nós. Jó sempre tem uma palavra para nós. Vimos ontem que a resposta de Jó à pergunta por que existe o mal, o sofrimento e a morte era: o mal é incompreensível, mas sou demasiado débil para compreender e quero confiar em Deus, que fez coisas tão boas e tão esplêndidas. No texto de hoje, o pensamento de Jó progrediu a ponto de crer que nada é impossível para Deus. Inclusive, a morte não pode ser obstáculo para Deus. Todavia, se todas as aparências terrenas me dizem o contrário, eu continuo crendo em Deus. A fé é uma aposta, um salto no desconhecido total, mas confiando também totalmente naquele em quem confio. Todos nós deveríamos voltar ao livro de Jó. Ali está a nossa humanidade, ali está a nossa dúvida, ali está a nossa incompreensão, mas também a progressividade da fé de alguém. No fundo, Jó tem fé em Deus. Ainda que no Antigo Testamento não tenha ideia clara da outra vida, vida após a morte. Interessante dizer isso, né? A concepção, a ideia de ressurreição está no Novo Testamento, mas Jó, no livro, já como que antecipa essa certeza. Jó confia em Deus e, de alguma maneira, parece intuir já o que nos revelará mais plenamente o Novo Testamento. Suas palavras: eu sei que o meu Redentor está vivo. Quem foi que nos redimiu? Cristo. E que, por último, se levantará sobre o pó. E depois que tiverem destruído esta minha pele, na minha carne, verei a Deus. Eu mesmo o verei. Meus olhos o contemplarão, e não os olhos de outros. Os olhos de quem tem fé, de quem experimentou, de quem ouviu a palavra, viveu, participou desta mesa eucarística. Este Redentor no Antigo Testamento é a figura do Goel, em Levítico 25:25, que é o parente mais próximo que sai em defesa de uma viúva ou de um órfão que foi tratado injustamente. No lecionário das Exéquias cristãs, aparece a leitura de hoje. Nós, sim, podemos dizer com razão: eu sei que o meu Redentor está vivo. Usando as palavras de Jó, o nosso Redentor não é Goel, o nosso Redentor é Cristo. Para nós, nossa vida e nossa morte tem seu sentido mais profundo na solidariedade com Cristo Jesus, em nossa comunhão de destino com o Senhor Jesus.
pelo nosso batismo, já fomos incorporados na Páscoa, na sua Páscoa, na sua morte e ressurreição. Vocês lembram que eu aspergi o corpo de Hildo? Exatamente para lembrar, lá no batismo, aquela água o fez nascer para Cristo. E essa mesma água sinaliza a água da vida, a água redentora, a água da ressurreição. Não só a dor, mas também a vida. Não somente a vida, mas também o mistério da dor. Tudo isso ilumina a vivência dos momentos difíceis e nos ajuda a poder comunicar aos outros nossa fé e nossa esperança. Há dois raios de luz que saltam da palavra de Deus hoje. O primeiro vem do livro de Jó. É um grito de esperança em meio da prova que vive. Depois que tiverem destruído esta minha pele, na minha carne verei a Deus. Eu mesmo o verei. Meus olhos o contemplarão e não os olhos de outros. Como é possível manter este grito quando se bebe do cálice do sofrimento? Como é possível para vocês, para você, Fernanda, para os filhos, como é possível ouvir as palavras de Jó quando o coração está sofrido, quando o coração está saudoso? As palavras de Jó são como uma antecipação das palavras finais de Jesus. Pai, nas tuas mãos entrego o meu espírito. Para se salvar e para salvar os demais seres humanos, temos que aprender a viver segundo a vontade de Deus e a entregar nossa vontade à vontade de Deus. É submeter-se à vontade de Deus. O segundo raio de luz vem de uma mensagem dirigida a Jesus aos seus discípulos de todos os tempos. Põe-os em caminho. São convidados a ir caminhando. Quem caminha vê mais coisas, experimenta mais acontecimentos. Com isso, ele enriquece sua reflexão sobre a própria vida. No caminho, sempre encontramos surpresas da vida, pois sempre encontramos coisas inéditas. Quantas descobertas esses anos de Hildo? Na universidade, no seu trabalho, as suas andanças, as suas viagens. No caminho sempre encontramos surpresas. Às vezes sonhamos em ter tudo claro para tomar uma decisão, mas esperar para ver com claridade nos paralisa. A luz se faz caminhando, porque toda vez que nos pomos em caminho, o Senhor, como nos recorda aquele relato de Emaús, quando Jesus morreu, eles pensaram, tudo acabou. E aí saem dois discípulos, e Jesus, quando ressuscita, ele vai ao encontro deles e começa a conversar, começa a explicar as escrituras. E chega o momento que os olhos deles se abrem, uma luz se acende no caminho. Eles abrem os olhos, percebem que é Jesus. Jesus some e eles voltam para Jerusalém para testemunhar que foram atingidos pela luz e que esta luz é Jesus. E ele,
é o próprio caminho, a verdade das verdades e a vida de todas as vidas. Ponhamos em caminho, sabendo que o Senhor vai conosco, sempre disposto a levar a cabo, por meio de nós, sua obra de amor e de salvação entre nós, para que nos vejamos livres de tudo aquilo que nos oprime e destrói. Acudamos ao Senhor, pois Ele, quem nos assinala o caminho por onde temos que ir até nos encontrarmos com Ele, não somente em seu templo, mas também na vida diária e na vida eterna. O salmo que nós cantamos, mais uma vez, quer nos infundir sentimentos de fé e de confiança em Deus. Não entendemos o mistério do mal ou da morte, mas sim sabemos confiar em Deus, porque Ele sempre é Pai. Sei que a bondade do Senhor eu hei de ver na terra dos viventes. Espera no Senhor e tem coragem. Espera no Senhor. A vida de Hildo foi bastante para que vocês se sintam confortados. Chorar, choraremos sempre. Saudade, teremos. Tem dia que eu acordo com a saudade do meu pai, da minha mãe, e é aquela saudade que me alimenta, é aquela saudade que vai me dizer: permanece, coragem, segue adiante. É um abraço que a gente não sente, mas somos abraçados. É uma outra presença, é um outro jeito de estar, não mais no físico. Agora, podemos dizer no espiritual, no transcendental, melhor dizer no mistério. Onde Deus mora? Deus mora no mistério. E aí, a nova morada de Hildo. Que a gente também se prepare, como diz o Papa Francisco, para esse grande abraço de Deus. A vida eterna é um abraço de Deus. Um abraço que talvez vocês gostariam de ter dado. Há outras maneiras da gente abraçar, não é? Cuidar. E esse momento é muito limitado para todos nós. Como eu disse lá nas exéquias de Hildo, né? Eu não pude sepultar muitos paroquianos, muitos. Às vezes o telefonema, a missa de sétimo dia, e não como hoje, quase todas online, quase todas. Assim como Jó, o Senhor nos fortifique e que essa exclamação seja também a nossa. Eu sei que o meu Redentor vive e eu um dia verei face a face. Vamos continuar nossa celebração cantando o canto das oferendas. A ti, meu Deus, elevo meu coração, elevo as minhas mãos, meu olhar, minha voz. A ti, meu Deus, eu quero oferecer meus passos e meu viver, meus caminhos, meu sofrer. A tua ternura, Senhor, vem
A tua ternura, Senhor, vem me abraçar. E a tua bondade infinita me perdoar. Oremos, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos esse sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem de toda a Santa Igreja. Ó Deus, acolhei com bondade estas oferendas em favor de vosso filho, nosso irmão Rildo, para que, purificado pela graça, pela vossa graça, viva sempre feliz na vossa glória. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Orações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso. Nele brilhou para nós a esperança da feliz ressurreição, e aos que a certeza da morte entristece, a promessa da imortalidade consola. Senhor, para os que creem em vós, a vida não é tirada, mas transformada. E desfeito o nosso corpo mortal, nos é dado nos céus um corpo imperecível. E enquanto esperamos a realização de vossas promessas, com os anjos e com todos os santos, nós vos aclamamos, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente, e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição
Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornastes dignos e dignas de estar aqui na vossa presença e do servir. Recebei, ó Senhor, a nossa fé. E nós os suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos e reunidas pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Fernando, seu auxiliar Lima Macedo e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos do vosso Filho Rildo, que há 7 dias chamastes deste mundo à vossa presença. Concedei-lhe que, tendo participado da morte de Cristo pelo batismo, participe igualmente da sua ressurreição. Concedei-lhe contemplar a vossa face. Lembrai-vos também dos outros nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição, e de todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós, e dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos, Santa Teresinha, e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo. A vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Rezemos a oração que o Senhor Jesus nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos de todos os males, ó Pai. E dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vossa reino, poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tenha piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tenha piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Eu sou o pão vivo que desceu do céu. Se alguém come deste pão, viverá eternamente. Eis o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em meu morada, mas dizei uma só palavra e serei salvo. Corpo e sangue de Cristo nos guardem para a vida eterna. Amém. Nós vamos fazer uma única fila, sem pressa, para a gente manter um pouco o distanciamento recomendado. Senhor, tu me olhaste nos olhos.
trono de espadas, somente redes e o meu trabalho, Senhor, Senhor. Oremos. Restaurados pela comunhão dos vossos mistérios, nós vos pedimos, ó Deus, que vosso Filho Rildo, purificado de todas as culpas, seja enriquecido com a eterna ressurreição, por Cristo nosso Senhor. Senta um pouquinho, por favor. Tem uma mensagem da equipe de liturgia. Boa noite. Mensagem da equipe Ministros da Palavra. Missa do sétimo dia de Rildo Pragano. Quando menos esperávamos, uma adversidade surgiu. E por mais fortes que sejamos, ficamos todos fragilizados. Nenhuma dor é fielmente imaginável até ser de fato sentida. Ninguém está preparado para tamanha dor. Ela é palpável e está na nossa porta. Se o luto já pesa em qualquer circunstância, em tempos de pandemia, é preciso muitas vezes carregá-lo sozinho, sem um abraço, um olho no olho. Não foi possível despedir, velar ou dar um abraço na família do amigo que todos os domingos estava presente na celebração das 9 horas. Sabíamos que podíamos contar com ele, mesmo quando alguém, por algum motivo, não comparecia para fazer a liturgia. Tínhamos a certeza que Rildo estaria presente. A família do nosso amigo, hoje, a tristeza está sobrepondo a alegria. Mas não se esqueçam que no céu está alguém poderoso, que vê tudo e que poderá se tornar uma fortaleza nesta fase difícil. Deus nunca nos abandona e está sempre pronto para agir. Que a família tenha certeza que Deus vai amparar vocês, limpar as lágrimas derramadas e cuidar de cada coração destroçado. Tenham fé. Lembrem-se que a dor pela falta é por terem tido bons momentos juntos. A princípio, permitam-se sentir a perda. Por que fugir do sofrimento? É preciso chorar essa dor e é impossível escolher não sofrer. Saibam assistir sua angústia. Quando ela aparecer e ela vai, chamem-na para entrar e sirvam um café. O nosso sentimento é de admiração, carinho e respeito por todos vocês, esposa, filhos, irmãos e a mãe, que tantas vezes esteve aqui presente acompanhando o filho. Recebam nosso abraço cheio de afeto e de ternura, ainda que neste momento seja na forma virtual. Ó
Alguém da família gostaria de dar uma palavra? Hildo foi um excelente esposo. Amava os seus filhos. Gostava muito de compartilhar momentos em família. Cuidava muito bem da sua saúde física, praticando exercícios, bem como sua saúde espiritual, frequentando e alimentando sua vida espiritual pela Santa Missa e praticando em vida o posto pelas palavras sagradas. Nunca trocou o essencial pelo supérfluo. Ademais, muito generoso, sentia-se gratificado ao poder ensinar, transmitir seus conhecimentos nos mais diversos níveis, temas técnico-científico. Fiquemos de pé. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Uma noite abençoada, ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Após a Santa Missa, teremos adoração ao Santíssimo Sacramento com o diácono Aerto. Cantemos. Mestre, fazei que eu procure mais consolar esse consolado, compreender esse compreendido, amar e ser amado, pois é dando que se recebe, é perdoando. Thank you.